mananda, madere ko yari mananda, madere ko yari mananda, madere ko yari mananda, naba ana pide jonyira, naba ana pide jonyira, naba ana pide jonyira, nyama nyama pide. A gente não está mais pescando, caçando, e a gente não está comprando nossos alimentos fora, na cidade, já há muitos anos. E a gente tem essa problemática do empreendimento com os rios onde passa nas aldeias. Então isso já me preocupou bastante, porque o rio está poluído pelo empreendimento da Vale. Até a caça está doente, porque ele vai lá tomar água e nós mata a caça, come e já está doente também. Ontem a Vale não passa aqui, né? Não passa contaminação dos peixes, a gente pescava nos rios. Depois dele chegar, a gente teve um acontecimento com a gente que o doutor passou, que a gente não podia mais pescar porque os peixes já estão contaminados, então, porque onde tem empreendimento da Vale, passa na beira dos rios. O nosso pessoal, que é da Universidade do Pará, que está fazendo o estudo, então já comprova com vários nomes, com vários indígenas, que já estão contaminados através do mercúrio e metais pesados e outros metais que encontraram. Nós fazemos tratamento, Carajás, e tem um hospital próprio da Vale. E como hoje ele tem, tu tá doente, ele não fala certo que tu tá doente, o tipo de doente, ele fala outra coisa. Desse jeito ele não vai viver muito, porque a Vale tá querendo acabar com nós, matando tudo. Ele matou dois rios agora. Agora é a gente que já tá começando a morrer. Esse mês passado aí, dois meninas nasceram e morreram, do ferro. Que a gente não está tendo mais pescar, então a gente está pegando fora, nos igarapés, longe, pegando da cidade também. E máquina, o joado da máquina já está afastando a caça muito longe. Não tem mais arara, não tem mais mutum, estamos acabando mesmo. Uma perda grande que a gente está tendo, principalmente na cultura, que é bater timbó, porque em todos os anos a gente faz essa cultura, a tradição, dentro do rio. Então a gente está fazendo isso em outros igarapé, batendo timbó. Então já através do rio a gente está perdendo algumas culturas. Nós ficamos preocupados com o rio está morto, não tem mais peixe. Como é que o neto vai nascer e vai criar outro filho? O que ele vai comer? Não tem mais nada. A gente quer que o território indígena, que a gente, onde a gente vive, onde a gente pega suas alimentações, que fica preservado para o povo xicrim. A gente não quer destruição, não quer desmatamento, a gente quer preservar, a gente não quer que os garimpeiros, os madeireiros deixem buraco ou alguns desmatamentos do mato. Boi nero bate a mistura de gás que não cai ba meio bem o creinha cadinho para meio e não bo mo abiquem quinquene e moia pulo quinquene meio bem o creinha e meio toronha cadinho para me bode um man meio quine mo de um man meio para meio quine. Ela está dizendo e eu continua dançando, por isso que eu não quero que o governo acabar a nossa floresta para nós viver aqui. Ela está contando assim. Por isso que nós desse mato fica reservado. Então não quero que presidente da República acabar a nossa floresta. Porque o Deus deixou o lugar para a gente, todo mundo mora aqui, outro mora lá, deixa a índio quieta, ela está contando assim.